Hi, my name is Julie. E meu nome é Calvin. Estamos aqui no Brasil para ajudar a lançar o dōTERRA no Brasil. So we thought it would be fun to pack up our family of five and come down to Brazil for a few months. E talvez fazer um pouquinho de trabalho também. Let's be real. We mostly just played. We can't wait to show you how you can do the exact same thing too. Estamos animados mostrar vocês como vocês podem fazer isso também.